maior atrai. Geralmente fica dando volta, espera um pouco. Thank you.
passando aqui na, no entroncamento da 251 com a 116, mas a gente tá vindo. A gente tá vindo do outro sentido, a gente tá vindo de. Tá vindo de. Até o Cantônio, né? Então. Estamos do lado aqui do, acho que é o Hotel e Pousada Cariri, né? Atenção, radar fixo, câmera de 60. O que, que é Vitória da Conquista Salvador, aqui as placas indicando isso. Thank you.
Gerais, né? Viagem que a gente saiu ontem de São Paulo com destino a Santa Quitéria, Ceará. É muito chão aí de Minas Gerais, estado muito grande, né? Mas pode falar que é só alegria. Foi fortes emoções, mas valeu muito a pena. Viajar é a melhor coisa, é muito bom viajar. Viaje sempre que seja possível. Pra quem gosta de estrada, é isso aí. Show de bola. Radar fixo. Limite 60. Radar em tempo.